Olá, mais um boletim do Diário Esportivo no ar para você. Abraçando o Jorge Luiz, ele sempre acompanha a gente. O Roberto Padeiro também está sempre acompanhando o nosso trabalho. José Adenilson, lá em Canudos. E muitas outras pessoas aí que todos os dias estão nos acompanhando. Edivando Lima, ele está ao lado da sua esposa lá em Brotas, de São Paulo. É a terra do cantor sertanejo. Daniel, e ele abraça também o povo de Lamarão, da Pedreira, de Pitanga, ele abraçando sempre todo mundo. A Jaqueline da Rádio, ela que abraça o Melk, parabeniza o Melk por esse brilhante trabalho que ele faz com a garotada. Gente, se inscreve em, em nosso canal, TV Cisal, no YouTube. Eu peço a você também que. É, comente, compartilhe, é, também ative o sininho para receber as notificações. É, também eu peço a você que dê o seu like lá. Valeu? É de segunda a, a sexta, no caso, das 8 às 9 da noite, programa Diário Esportivo na Rádio Continental AM de Serrinha. Um abraço aí para a Girlane, Dona Ana, Elijane. E todos da família. Solveteria Gela Guela, CMEV, Centro Médico, ali Vitória, próximo ao ponto de Araci. Prefeitura de Serrinha, governo, compromisso com o progresso, programando um São João bacana para você. Oliveira Ventos, da Jaine, Jaqueline da Rádio, a nossa futura vereadora, Ciro Novaes, futuro prefeito, projeto Serrinha Núcleo do Bahia de Feira, na ABB de Serrinha, com o professor Carlinhos, Cemitério Paraíso Celestial no bairro da cidade nova Zinho do Bicho, nosso futuro vereador Aragão Modas Bar do Cris com grandes promoções sertanejo desportivo de social loteamento alto da primavera, casa nova material de construção também escola fábrica de craques o Jackson de Lima é o coordenador Ultragás em Serrinha, em Água Fria, novo endereço e novo telefone. Biritinga e também Teofilândia. Nosso amigo Marcos, governo do estado da Bahia. Climores, Visão é coisa séria. Fica na rua Macário Ferreira, próximo ao cemitério de Serrinha. Bem, sétima rodada do Campeonato Baiano foi fechada nesta quarta-feira. Tivemos na terça Jacobinense 0, Juazeirense 2. Itabuna e Docimel empataram em 1 a 1. Atlético de Alagoinhas perdeu em casa para o Vitória por 2 a 1 nessa quarta. Jacuipense deu 3 a 1 no Barcelona. Bahia de virada 2 a 1 no Bahia de feira. A classificação do momento: Bahia 18 pontos, Jacuipense 13, Juazeirense 13. É a questão que. Jacuipense marcou 11 gols, sofreu 8. Saúde de 3, Juazeirense marcou 10, sofreu 7. Também saúde de 3. A questão que Jacuipense marcou 1 um a mais. Itabuna é o quarto colocado com 12 pontos ganhos. Atlético de Alagoinhas, 8 pontos, é o sexto. Aliás, Vitória é o, décimo com, é o quinto com 10, no caso. É o sexto Atlético de Alagoinhas, 8. Sétimo, Barcelona, 8 Oitavo, Bahia de Feira, 7. Na zona de rebaixamento, Jacobinense, 6. E Docimel, 2 pontos ganhos. Cezinha do Itabuna, 4 gols. Jean do 4. Biel do Bahia, Ricardo Goulart do Bahia, 3 gols. Misaio do Atlético, 3. Rafinha do Vitória, 3 gols marcados. E o Bahia venceu a equipe do Bahia de Feira na noite desta quarta-feira e jogo que aconteceu na Fonte Nova aumentando a vantagem na liderança do Campeonato Baiano o Tricolor saiu atrás do marcador e deixou a primeira etapa debaixo de vaias da torcida mas no segundo tempo virou a partida e garantiu a vaga para a semifinal do torneio com duas rodadas antecipadas os gols do Bahia foram de Averaldo um deles de pênalti Tiago Correia descontou para os visitantes. Com o resultado, o Bahia se mantém na liderança. Juazeirense agora, é, no caso, 18 pontos, né? Tem o Bahia. Cinco a mais que Jacuipense e Juazeirense. Agora sim, a informação completa. Os comandados Renato Paiva retornam a campo sábado contra o Doce Mel, o Lanterna. Pela oitava rodada do campeonato. Agora tem aquele porém. Lanterna, mas ninguém pode vacilar. O futebol é jogado. E o time do Bahia contratou o volante João Vitor, das categorias de base do Palmeiras. Tem 19 anos, estava lá desde do, no Palmeiras desde 2018. Conquistou nove títulos, entre eles. Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil Sub-20. O atleta assinou em definitivo com o esquadrão até janeiro de 2025. Natural de Salvador, João Vitor Brod Moreira Guimarães. É cria das divisões de base do Palmeiras. Em 2021, disputou 31 jogos pelo time Sub-17 entre Copa do Brasil, Brasileiro e Paulista da categoria Sub-17. Marcou cinco gols. Em 2022, foi promovido ao elenco Sub-20 e entrou em campo 26 vezes entre Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil e Paulista, anotando um gol. Aí. É, títulos: Campeonato Brasileiro, Mirim, Sub-14, Copa 2 de julho, Sub-15, Campeonato Paulista, Sub-15, Torneio We Love Football, Sub-15 na Itália. É, Evergreen Cup. Sub-15 na China, Jeju Internacional Tournament, Sub-15 na Coreia do Sul, Campeonato Brasileiro Sub-20, Copa do Brasil Sub-20, é, também ICGT Tournament Sub-20 da Holanda. aí. Já falando do Esporte Clube Vitória. Segue vivo no Campeonato Baiano. Nesta quarta, o Rubro Negro foi a Lagoinhas, venceu o Atlético por 2 a 1, pela sétima rodada da competição. E o Ricardo Amadeu, ou feliz, se colocou à disposição do novo treinador, o Léo Condé. Diego Torres, com um belo gol. Léo Gamalho marcaram na vitória. E Misael descontou. Com os três pontos, o Leão. Chegou a 10 e encostou no G4. Ainda com chances de classificação, faltando duas rodadas. Vitória volta a campo neste domingo para enfrentar o vice-líder Jacuipense no Barradão. Não será um jogo fácil, hein? Já falando da Copa do Nordeste, Santa Cruz só empata, hein? Mais um empate do Santa Cruz desta feita com o Fluminense do Piauí. 2 a 2 Grupo A, Sport 6 pontos, Fortaleza 6, Ferroviário 4 pontos e o CRB 4. Sampaio Correia 3, Fluminense 2, Vitória é o sétimo com 1 um, e o Atlético de Alagoinhas 0. O detalhe é que o Fluminense é o sexto com 2. Jogou contra o Santa Cruz, que é o sexto também com 2, no Grupo B, e está à frente de outro baiano, que é o Bahia, que tem 1. Um. Então, Grupo B, CSA 4, Náutico 4, o Sergipe 3, ABC 3, Ceará, é o quinto com 3, Santa Cruz 2, Bahia 1 e Campinense 0. Ponto. Olha o Bahia, aliás, a Bahia exportando jogadores. Melhor base do futebol na atualidade, futebol brasileiro. Conquistando inúmeros títulos por várias categorias nos últimos anos, Palmeiras segue mapeando o mercado em busca de jovens talentos, principalmente no futebol da Bahia, onde já garimpou várias joias. Uma delas, o volante Danilo, recentemente vendido por mais de 100 milhões. E essa venda aí, o Cajazeiras tinha direito a 20%, mas liberou 10%. Bonzinho, né? Liberou 10% para o Palmeiras. Isso equivale a praticamente 10 milhões. Mesmo assim, ele ficou com 10%, equivalente a praticamente 10 milhões de reais para os cofres de um time sem expressão ainda no futebol é, da Bahia brasileira. O novo contratado do Verdão é o meio campista Marlon Ramon, de 17 anos, do Salvador Futebol, SSA Futebol. O. Marlon Ramon foi o destaque da última edição do Campeonato Baiano Sub-17, gente, é, marcando três gols, e chega ao Palmeiras para compor o elenco Sub-20. O volante foi descoberto no, pelo Salvador SSA em 2021, atuando pelo projeto Núcleo de Base, projeto NB, localizado no Beco do Cirilo, em Salvador. Ele atua também como primeiro ou segundo volante. Tem boa marcação e também bom passe. Na última temporada, o jovem disputou o Campeonato Baiano Sub-20 pelo SSA, ainda com 16 anos. O Marlon é a segunda contratação do Palmeiras Sub-20 para 2023. O primeiro atleta anunciado foi o também volante Kaique Bruno, que se destacou pelo Cruzeiro de Arapiraca na Copa São Paulo Futebol Júnior. E vale aqui para Serrinha, para a região. Serrinha ninguém tem coragem ainda teve coragem de investir em futebol de base. Eu sempre tenho dito, o sertanejo está aí que pode ser profissionalizado, o próprio SEC ser reativado. Tem dívidas, tem despesas, mas não dessas aí o Tira, o clube tira o valor. Olha aí o Cajazeiras, pega 10 milhões. Imagina aí, o Salvador, depois o Palmeiras vende um jogador desse aí, enche os cofres. Quer dizer, você gastaria 600 salários, segundo as informações, para fundar um time, tornar ele profissional. Depois, só uma promessa dessas aí, você já tira o valor investido. Infelizmente o pessoal de Serrinha só pensa em bois, é isso e aquilo, mas não pensa em investir no esporte e ter lucros e muitos lucros. É um sonho meu ver isso acontecer em Serrinha. Quem sabe um dia alguém desperta.